encontrar uma resposta pra minha vida. Parece até mesmo que estou num beco sem saída. Tento encontrar uma resposta pra minha vida. Sei, tenho a resposta. Ser perdido na sua vida, quando você não encontrar mais nenhuma saída, quando você não encontrar mais nenhuma solução para o seu viver, ou quando você perder a razão para o seu viver, quando tudo parecer impossível, Deus ainda tem uma saída para você.
Deus ainda tem uma resposta para você. Deus, Ele tem um escape para você. Deus, Ele é a solução para o seu viver. Deus, Ele é a própria luz no seu viver. Bacana demais esse louvor com o cantor Leandro Viana. É gospel, pessoal. É Silvana Braga que fez a foto arte e Cristina Reis também, nossa amiga. Gospel, as cantoras gospel, divulgadora oficial daqui do canal, do pessoal da música gospel. Os artistas da música gospel é Silvana Braga e Cristina Reis. E é o seguinte, pessoal, hoje é só 15 minutinhos, né? As músicas são compridas, são longas, né? 6 minutos e 50 a primeira. E é o seguinte, hoje aqui é 15 minutinhos, mas se atingir 3 mil visualizações em menos de 10 dias, nós vamos para uma carreta, na carreta na live. E na live já sabe, tem aquele chat louvor todas segundas e quartas. Chat louvor com muita gente lá, mandando alô, mandando um abraço, os cantores participando, e lá nós toca uma hora, o CD inteiro, tá? Abraço a todos, abraço de JK lá no Japão, na Rádio Faculdade, Zé Ramalho lá em Atlanta, o Zé Ramalho também Rede TV Atlanta, e também nossos amigos, todos das nossas rádios aqui do Brasil, do Brasil inteiro, que estão sempre colaborando, e do mundo inteiro, né? Estão sempre aqui com a gente. Então vamos lá, solta mais um aí. Leandro Viana, é sucesso. Vamos lá, é gospel. Ah, ele mora em Lisboa, né? É só que ele era aqui de... Ele é de Governador Valadares, Minas Gerais. Só que tá residindo, tá... Os brasileirinhos que estão ganhando a vida lá no estrangeiro. Tamo junto, mas no final aí, volta para Governador Valadares. Tamo junto. Saímos do Governador e vamos ali pra frente, Teotônio. Vamos lá. Disse pra você que é melhor parar. Quem disse pra você que é melhor você parar? Quem disse pra você que chegou o final? Na verdade, não conhece o seu Deus. Quem disse pra você que não tem mais jeito? Deus resolve tudo, Ele dá um jeito. Quem disse pra você que você é incapaz? O Deus a que eu sirvo, Ele te capacita. No momento certo, na hora preparada, Deus vai agir na sua vida. Parada, Deus vai agir na sua.
a um tempo determinado, para todo propósito debaixo do céu. Há tempo de plantar e tempo de colher. Há tempo de chorar e tempo de sorrir. Há tempos de provas e tempo da exaltação de Deus. E o tempo da exaltação de Deus está chegando na sua vida. O momento certo, na hora preparada, Deus vai agir. Sua vida no momento certo, na hora preparada, Deus vai agir. Vida no momento certo, na hora preparada, Deus vai agir. No momento certo, na hora preparada, meu Deus vai agir. Certo, na hora preparada, meu Deus vai agir. Meu Deus vai agir. Meu Deus vai agir. Estava com você nos momentos de dor. Ninguém estava com você quando você chorou. Ninguém estava com você nos momentos difíceis. Ninguém estava com você quando você ficou triste. Ninguém estava com você quando pensou em desistir. Ninguém estava com você quando pensou que era o fim. Só Deus esteve com você e viu o que você passou. E suas lágrimas Ele enxugou. Só Deus sabe o que você passou. Só Deus sabe o que você chorou. Só Deus sabe a sua tristeza, a sua dor. Só Deus sabe o que você viveu. Só Deus sabe o que você sofreu. Só Deus sabe, Ele foi testemunha do seu sofrer. Agora já chega, agora já basta. Deus coloca um fim em suas lágrimas. Agora já chega, agora já basta. Deus coloca um fim em suas lágrimas.
você passou. Só Deus sabe o que você chorou. Só Deus sabe a sua tristeza, a sua dor. Só Deus sabe o que você viveu. Só Deus sabe o que você sofreu. Só Deus sabe, ele foi testemunha do seu sofrer. Agora já chega, agora já basta. Deus coloca um fim em suas lágrimas. Agora já chega, agora já basta. Deus coloca um fim em suas lágrimas. Deus coloca um fim em suas lágrimas. Deus coloca um fim em suas lágrimas. Agora já chega. Bacana, pessoal. Leandro Viana, é gospel, cantor Leandro Viana, direto de Portugal, Lisboa, aqui Governador Valadares. Estamos aqui na NUC. Manda um abraço para a cantora, minha amiga radialista. Tamo junto. E todos os temos artistas aqui de Nanuque. Só não lembro o nome. Já fiz aqui vídeo com o artista gospel daqui. Vamos ver aqui também. Se a gente atingir 3 mil visualizações, a gente vai fazer a carreta, tá bom? 10 dias. Tamo junto. Sucesso a todos aí. E vamos que vamos. É que é muitos cantores, a gente esquece o nome. Mas fiz uma daqui, moro em Nanuque. É isso aí. Vamos que vamos. Fui.